Bom dia, pessoal. É sábado, 7h20 da manhã. Eu vou pro cursinho hoje porque eu tenho que fazer um simulado. E em casa eu me perco muito fazendo, sabe? Eu me distraio. Então eu prefiro ficar num ambiente mais tranquilo. Então eu vou ficar lá. Vou ficar até meio-dia, vou gravar tudo pra vocês, meu dia. E é isso, vamos lá. Coloquei uma roupa. Botei essa aqui, achei bem fofa, com uma regatinha por baixo. E eu vou botar uma sandália, não, uma papete, acho que fala. Com isso, gente, eu tô sono demais. Mas vamos lá. Porque daí, vê se vocês entendem minha lógica. Eu tenho que não. Eu vou pro cursinho. Então, tipo, é um pouco mais pesado o estudo, porque rende mais. Só que por render mais, eu acabo mais cedo. Tipo, eu pretendo sair de lá meio-dia e pouco. Então eu chego em casa, estudei meio período só. E se eu estudo em casa, provavelmente eu ia ficar até de tarde estudando, porque eu ia procrastinar nesse meio, entenderam? Então, enfim, eu não fui ainda estudar lá no final de semana, é a primeira vez. Vamos ver. Galera, make do dia. Eu tô assim porque tá cheio de coisa, cadeira. Não sei, não faz sentido, né? Passar um penteador de sobrancelha. Penteador. Eu uso esse aqui da Benefit, tipo, o melhor da vida. Ele é meio caro, mas é que ele é muito melhor que todos os outros, na minha humilde opinião. Então vale a pena. Mas esse aqui, ele é o Fluffy, sei lá o quê. Fluffy Up Brown. Mas eu prefiro esse aqui, ó. Só que acabou o meu desse. Eu tô guardando, sei lá por quê. Enfim, dica. E vou passar um corretivo que, inclusive, acabou o meu. Tá, tipo, nas últimas respiradas e eu não fui comprar outro ainda. Então, eu uso o restinho. Mas tá aqui. Ele rende muito esse corretivo também. Então, o restinho vai render um tempo ainda. Aí eu gosto de passar depois essa água termal da Tânia Bulhões. Porque ela é boa e também, ó, eu passo assim. E daí, pra misturar a maquiagem, fica melhor. Porque eu tenho preguiça de todo dia ir lá molhar a esponjinha. E eu acho que mofa a esponjinha. Só que eu acho muito. Meu Deus, tô falando igual uma tagarela, né? Eu acho muito ruim me maquiar com a esponjinha seca. Daí, assim, é uma solução que eu encontrei. Enfim. Bom, agora eu vou passar um blush. Eu amava esse aqui. Simplesmente amava, só usava ele. Só que ele agora tá no fim, ele já tá todo cheio de fiapo, tá meio nojento. Então, eu tô usando bastante esse aqui, que ele é de protetor solar, da Olly. É uma marca de protetor em bastão. E o blush deles eu acho muito bom. Não sei, ele é, tipo, fica muito bonitinho, sabe? Tomando café da manhã. Fiz esse pãozinho na air fryer com manteiga de cupuaçu e ovo de codorna e um cafezinho. E agora eu vou comer, que minha amiga vai me dar carona, então tem que agilizar. Gente, são 11 horas. Eu cheguei em casa agora porque eu ia ficar até meio-dia e pouco, meio-dia e meio, eu tava pensando. Só que minha amiga tava voltando já e daí ela me ofereceu carona. Daí eu aceitei, né? Porque. Aí me ajuda, fica mais fácil pra mim, né? Então eu vim já, mas falta química e algumas questões de matemática. Então eu vou ter, tipo, ir sentar já e terminar, tentar interromper o menos possível. Galera, vacilei um pouco, fiquei um pouco procrastinando, uns 40, 50 minutos aqui. E é ruim, né? Porque o objetivo da prova antiga é você treinar na mesma situação. Mas eu voltei pra casa, mas eu tinha feito quase tudo já da prova. Então agora eu vou fazer 1 hora, que era o tempo que faltava, seguido. De matemática e química, e é o que temos para hoje, né? Não foi perfeito, mas foi feito. Pelo menos eu vou fazer todas as questões. É isso, ó. Organizei aqui. Peguei um cafezinho. E a prova. Vamos lá, ó. Começar. Começar não, terminar. Já terminei meu simulado. Eu tive que chutar algumas porque não deu tempo, né? Eu tentei seguir bem certinho o tempo. E eu tô curiosa para corrigir porque teve algumas que eu me surpreendi que eu consegui fazer com conteúdos que eu lembro do ano passado. E teve umas que eu fiquei um pouco chateada, que eu sentia que eu tava chegando perto, mas faltava o pulo do gato, sabe? Enfim, eu quero corrigir, quero ver minha nota.
Mas agora eu vou dar uma pausa, eu já almocei. Aí agora eu tava arrumando aqui, eu vou arrumar meu quarto agora que olha a situação. Gente, pra mim isso é super bagunça, tá? Que eu sou neurótica de organização. Mas tá bagunçado aqui, bolsa, coisa, eu quero arrumar o armário também, tá? Tá vendo? Ele não tá muito arrumado. Tem umas coisas meio jogadas aqui. Aqui, né? Pijama, especificamente. Ai. Aí quero arrumar, quero trocar minha roupa de cama. E mais tarde eu vou corrigir. Gente, a minha tia tem esse negocinho aqui, que é um robô, que ele limpa a casa. Ele passa como um aspirador de pó e depois ele passa pano também. E daí é um divo, né? Porque ele faz pra gente. Não é a mesma coisa que limpar na mão, mas ajuda muito, sabe? Então eu coloquei ele tá passando aqui, depois ele vai ali no meu quarto pra limpar. Terminei de arrumar meu quarto, tomei banho. Lavei o cabelo, agora eu vou pentear o cabelo. E, na verdade, não tá arrumado olhando assim, mas é porque eu tô guardando as coisas ainda. Mas já limpei tudo, ó. Com assim a toalha eu vou botar no banheiro. E agora eu só vou guardar o que tá aqui em cima, mas limpei o chão, tá bem bonitinho. Troquei a roupa de cama. É isso, vendo o Grey's ainda. Amo. Pausa pro lanchinho, fiz um pão com ovo. Olha que bonitinhos. E um com geleia. Cafezinho é tarde, mas hoje pode, né? Então eu vou tomar com leite agora pra ser um pouco mais light. E eu vou corrigir a prova, tipo, só ver se tá certo ou errado. E daí amanhã eu vou corrigir oficial. Oi, gente, bom dia. Hoje é domingo, agora são 9h40 da manhã. Hoje eu acordei natural, sem despertador. Tipo, eu não botei despertador nenhum, daí eu acordei 9h30, acho que foi. Aí agora eu fiz meu skincare, o mesmo de ontem. Me troquei, por quê? Eu tinha esquecido que a minha tia ia me levar pra tirar sangue hoje. Porque eu fui no médico e ela, né, uma mulher, pediu alguns exames. E aí eu tô me enrolando pra fazer. Daí minha tia vai me levar pra tirar sangue, acho que é. Eu não sei se tem mais algum outro exame. E depois a gente vai tomar café numa cafeteria e ir no parque. Eba, adoro. Então eu tô me trocando aqui, ó. Botei esse look aqui. E vou terminar de me arrumar. Tô aqui corrigindo meu simulado, vou começar agora. Eu faço todo um esquema de correção de simulado. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo só sobre isso. Deixem aqui nos comentários se vocês quiserem. E, ai, que barulho. Ó, eu tenho que corrigir, não são tantas questões, graças a Deus. Quer dizer que fui bem, né? Então tô feliz. Mas vamos corrigir aqui. Eu tento primeiro perceber se eu errei alguma coisa de besteira e tal. Eu classifico os erros. E se eu realmente não entendi, eu tento ver um pouco do assunto ou procurar uma resolução. Enfim, vou fazer isso agora. São 3h55. Vamos lá. Eu tô com um pouco de preguiça, eu confesso. Eu tenho preguiça de corrigir. É a parte que eu mais tenho preguiça. Mas é uma das partes mais importantes, né? Então vamos lá pra gente ainda conseguir descansar um pouquinho hoje. De uma nega maluca que a minha tia fez pra gente. Tá muito boa. Ó, bibi fofa. E agora são 7h30. Agora eu vou ficar bem de boas vendo minha série. Deitadinha. Porque eu já fiz tudo. Agora eu separei minha marmita pra amanhã também. E agora fica de boas. Tô aqui deitada. São 8h50. Eu jantei agora. Não tava com muita fome, mas eu comi, né? Só pra comer mesmo. Aí agora eu tô deitada, assistindo o Grey's ainda, vi bastante série hoje até, mas é isso, sequei meu cabelo, tá bem bonitinho, e tá tudo pronto pra aula amanhã, última semana da apostila 3, tá indo muito rápido, gente, meu Deus, mas é isso, aproveitar, fazer essa semana ser ótima, e é isso. Bom, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado de passar esse final de semana comigo. Enfim, fiz simulado, corrigi simulado, arrumei quarto, enfim, foi bem bom, descansei bastante também.
É isso. Espero que vocês tenham uma semana maravilhosa. E deixem sugestões aqui de que vídeos vocês mais estão querendo ver aqui no canal pra eu saber uma ordem de preferência do que eu posso fazer. Que eu tô com algumas ideias anotadas, que vocês pediram algumas coisas que eu quero fazer. Mas eu tô meio sem saber por onde começar. Então é isso. Um beijo. Tchau.